Saludos, species Tamboneriano. Meu nome é Reksel Engelhart e hoje nós temos Estúdio Baxi, dia mais para entretener com Cocos Dushi e Massu Claro, Mané Bom Mira, nós aguardando. Riba nos invitado a tarde. Marta linda. Saludos. Boa tarde. Vai, você está bom, ok. Sou invitado que vem diretamente de Kosovo para vir engrandecer nosso programa Estúdio Baxi. E hoje nós comigo, sim? Ito Martis, que nós conversamos com um tiki tocante de Costa de Vida. Ito, nós compreendemos que botar um homem de áudio. Essa roupa de áudio, de mídia, quando nós temos que direção para trabalhar com áudio. Well, me está produzindo para basta cantica, local e internacional. Que tempo tem para um tipo de gaia aqui? Quando nós andamos de áudio para sinal de áudio. Não conheço nada de áudio, passa Google. Você tem um website específico para o Google? Não, depende do que você quer de áudio. Tem Google Letterlike Audio. Você pode buscar na YouTube, também, como para trazer um beat, tem FL Studio. Você quer sacar um CD, talvez aí. Ah, você quer sacar um CD? Sim. Ah, ok. Você quer sacar um track. Ok. Então, você tem bons temas, você saca de bons temas, by the way, Google. Reksel Engelhart, danke senhor. Danke senhor, que amado, danke away. Hope views, 3 em pico, mais 5 anos depois. Bom. Me quer sacar um CD, que me tem assim? Se você quer sacar um CD, se você tem letra, não, se você tem producer, então, botar acerca um produtor, então é. Abro para ajudar-me? Por exemplo, a mim tá produtor. Ave Maria. E esse aí tá para tour, para o que tá Estúdio Baxi, a ver nós tem Ito que a bem for de curso para nós de training para o que tá sacamento de CD e áudio. Ave Maria. Meeting talento, botanya ko, ipo yung kami ni Nana. E comienzo bom, toh? Sim. Awen dia ting autotune. Pero, yeah. Pero bopok, no, tranquilo. Mita sa kung album ay klag mita me. Então, vou botar nesse aí. Estar na lugar desse. É isso aí. Cai. Ok. A mensagem do meu interview que é que trabalha. Hope it's awkward. Que calma tá bem isso, né?